Essa pesquisa é da Rede Pensan, a principal rede de pesquisadores que monitora a fome no nosso país. Vamos comer farinha, viu? Como? O que você vai fazer? Comer farinha. Tem vezes que eu mexer farinha com sal. A incerteza de ter o que botar na mesa. Quando não tem arroz, é a farinha. Ainda bem que ainda tem a farinha. E se não tivesse, pior era. Joana vive com os filhos, a mãe e a avó no interior do Maranhão. São gerações que convivem com o mesmo flagelo e que está mais presente nas regiões norte e nordeste, em áreas rurais e em casas com crianças menores de 10 anos. A pesquisa Vigisan, principal referência no monitoramento da fome, revela o que todo brasileiro tem visto na rua, no trânsito ou no noticiário. O número de famílias com pratos vazios aumentou em todo o país. Hoje, mais de 125 milhões de pessoas estão na chamada insegurança alimentar. Situação em que não sabem se terão comida suficiente, em quantidade e qualidade, para a próxima refeição. Entre elas, 33 milhões enfrentam a situação mais grave. Estão passando fome. Eu não vou fazer nada, porque eu não tenho nada dentro de casa. Não tenho nada. A não ser um pouco de feijão que eu tenho aí. Só tem só isso aqui. Rosimeire cuida das filhas sozinha em Vitória da Conquista, na Bahia. É diarista que não consegue trabalho desde o ano passado. Ela também é o retrato de duas constatações da pesquisa. A fome é maior nos lares onde a pessoa responsável está desempregada e atinge mais casas comandadas por mulheres. Uma das explicações para isso é a desigualdade salarial.